Volkswagen Polo GTS 2024 com seu sistema óptico dianteiro, que é o diferencial do carro. Com o símbolo aqui GTS, com esses filetes em vermelho, todos em LED, sistema óptico Ike Light, que está em minha equipe, o Taos. Preço à vista na data desse vídeo, R$ 146.790. Fazendo essa panorâmica aqui do carro, eu estou na concessionária Destaque Laranjeiras, aqui na cidade do Rio de Janeiro. Olha que espetáculo, com os retrovisores escurecidos aqui, né, na cor preta. Tá aqui, ó, rodas aro 18. Olha que espetáculo, pessoal. Vou mostrar um pouco da traseira para vocês. Tá aqui, ó, o novo símbolo da Volkswagen, escrito GTS, com essa saída de duas saídas de escape aqui, ó. Muito bonito esse carro, né? E mostrando aqui para vocês o interior dele, olha. Esse é o Volkswagen Polo GTS.